Exatas Horas tá especial. É o aniversário do Serginho Grossman, mas quem ganha o presente é você. É, não colou. O programa tá maravilhoso, tá especial. Nós temos Fábio Júnior, Baby do Brasil, Paula Fernandes. Uma esperança, junto com a madrugada. Titãozinho, Chororó, Fiuk, Pitch, Lucas do Fresno, é? Chico Santa Cruz, só falta você. Diz que é verdade, que tem saudade. O convite tá feito. É isso aí, vem pra Altas Horas. Tá emocionante. Neste domingo, não temos tempo de olhar pra trás. Duas bandas serão eliminadas. Eu tô nervoso aqui, imagino vocês aí no palco. E quem ficar se classifica pra grande final. Você vai conhecer as quatro finalistas. Domingo. São as últimas provas pra quem quer ser superstar. Já parou pra pensar que um grande show sempre tem bastidores incríveis? Vem ver, o Otaviano conhece tudo com a palma da mão. Tudo pra você no maravilhoso mundo do Projac. Se o negócio é mostrar o que ninguém viu, Didi tá na área. E o Video Show veio conferir essa cena sob todos os ângulos, exatamente aqueles que você não viu na novela. E a Paty, gente, insistente como ela só, descobre tudo. Mas vamos lá, eu não desisto. Tá sentindo falta de uma dupla imbatível, né? Marcela e Mariana se apresentando. Nós viemos ao ateliê da novela pra descobrir como esse figurino é feito. Mais uma missão cumprida. E o Zeca, hein? Ah, ele aí, ó, abrindo o jogo sobre o que rola nas gravações. Olha o que tem de gente envolvida nessa transmissão aqui do estúdio. De segunda a sexta é assim. A gente dá show no seu vídeo. Os sonhos, as paixões e o amor pela música, unindo um grupo de amigos numa história em ritmo de bossa nova. Aqui vamos nós! Os Desafinados, com Rodrigo Santoro, Celton Mello, Cláudia Abreu e Alessandra Negrini, neste domingo, na Sessão Brasil.